férias. Mas depois eles viram que estava dando muito a regalia para gente. Aí, isso, Arábia é fogo, cara. Mas naquele tempo lá pagava bem. Pagava muito bem, o dólar em alta, essas coisas todas. Então valia a pena ir para lá. E como é que você vê esse troca-troca dos treinadores durante a competição? Isso é um absurdo. Aliás, essa categoria de treinador de futebol está em extinção, né? Por quê? Porque tudo que está errado é o treinador. Ninguém quer pagar a conta, só quem paga a conta é o treinador. Então hoje, você, qualquer lugar do mundo, até na sua empresa, quando você vai se apresentar, você apresenta um currículo. A pessoa lê um currículo, faz uma entrevista com você e vai ver se você é capacitado ou não para você estar no local que você merece estar. No futebol, não. Tu falou aí agora mesmo, 40 anos, 30 como treinador, não sei quanto como jogador, ganhei nos 4 clubes, só um venceu, eu venci, ou nós vencemos. Mas se o cara quiser me mandar embora, ele manda por telefone. E hoje em dia virou uma doença que todo mundo quer saber. Ninguém quer saber como o jogador ganha, mas todo mundo quer saber como o treinador quer vencer. Agora ninguém sabe o que a gente passa, o que a gente ouve. Às vezes que você não pode nem sair na rua. Às vezes que você recebe telefonemas de pessoas te ameaçando. Isso tudo é um preço. Isso não é assim. Então a coisa está muito, muito desiludida, entendeu? Eu estou chegando a um ponto que eu não sei nem se vale a pena. Você está repensando sua carreira? Por tudo que eu já fiz, por tudo que eu já passei. Tudo que tinha que acontecer, aconteceu na minha vida. Trabalhei nos melhores clubes do Brasil, viajei esse mundo inteiro. Viajei, fui para o Japão, fui para a África do Sul, fui para a Arábia. Ih, conheço tanta coisa. O futebol, eu não pensava nem de chegar tanto. Joel, você ficou quase 17 meses sem contrato, foi chamado para o Vasco, colocou o Vasco de novo na primeira divisão e agora está de novo sem contrato. E aí vieram as críticas, como você mesmo colocou, ah, o Joel está ultrapassado. Você se não, sentiu... Não, está velho e ultrapassado. Aqui você não está experiente. Você se sentiu ultrapassado em algum momento, assim, com necessidade de reciclagem? Claro que eu não vou ganhar todas. Mas nós ganhamos muito. Ganhamos em situações com muita dificuldade. Então hoje, para a pessoa achar um defeito no Joel, eu tenho que ganhar todo dia. O último título que eu ganhei foi no Botafogo, em 2010. Foi um título que nós chegamos lá, o Botafogo tinha perdido de 6. Nós entramos e viramos esses 6 num título. Que nem agora você falou do Vasco. Eu entrei, o Vasco tinha tomado de 5 pro Avaí. Nós o colocamos na primeira divisão de novo. Então hoje o futebol, como eu e como vários colegas meus, ah, ele tá velho, ah, ele tá ultrapassado, ah, ele usa prancheta. É indiferente se eu vou usar prancheta, ou laptop, ou seja o que for. O importante é ver se eu tenho competência ou não para assumir. Você tem essa relação muito próxima com os jogadores que até te chamam de Papai Joel. Por que Papai Joel? Porque eu trato eles bem. Eu trato eles com respeito. Dificilmente eu xingo. Eu não xingo um jogador. Eu jamais vou fazer isso. Os jogadores até hoje, a maioria deles, eles me telefonam, me chamam para festa de filho, me chamam para festa deles. Por quê? Porque eu sempre tratei bem. E as coisas são tão interessantes que no outro dia teve um clube que fez uma grande festa no título que nós conquistamos. Eu não ia, porque eu tô operado, estou caindo na operação. Mas eles me ligaram tanto que eu fui. Então se passaram desse título, que foi em 95, já 20 anos ou mais, os jogadores guardaram tudo que eu falava há 20, 30 anos atrás. Todo o nosso treinamento, todas as nossas concentrações, tudo aquilo que eu falei, algumas coisas os jogadores guardaram. Quer dizer, eles guardam, eles ficam marcados na vida deles. E você soube conviver, por exemplo, com as brincadeiras, piadas e tal, do episódio lá da África do Sul, você foi dar entrevista em inglês? Isso daí fez uma marca. E essa marca, sabe o que valeu? Se você for ver lá no teu Twitter, nos últimos 10 anos eu sou o mais visto. Pois é. Mas no momento... Uma propaganda que eu fiz. Mas como você recebeu no momento as críticas? No momento eu nem sabia, porque eu estava fora.
E aí eu soube o que estava acontecendo, quer dizer, o brasileiro hoje é um intelectual, todo mundo fala inglês. Mentira, todo mundo fala inglês errado igual o meu. Todo mundo fala inglês muito mal. No outro dia mesmo, um jogador de basquete que joga no basquete americano, ele soltou uma palavra lá e falou, ih, rapaz, saiu, agora eu não posso mais voltar atrás. Mas o brasileiro, parece que todo mundo estudou em Oxford. Todo mundo fala inglês polido. Mentira. Aliás, o brasileiro acho que sabe mais do que todo mundo, né? É por isso que nós estamos nessa situação aí. Que situação? Como é que você vê hoje a seleção brasileira? Mal, num momento muito ruim. Mas não é culpa só do treinador, é culpa de todo mundo. Nós temos que ser mais profissionais, nós temos que ter mais rigor naquilo que a gente está falando. A gente acha que a gente é país de primeiro mundo, a gente não é país de primeiro mundo. A nossa cultura não é essa, porque qualquer coisa é cultura, não tem essa cultura. Vai mandar um treinador embora, é a cultura do futebol brasileiro. Que cultura? Bom, Joel, você mesmo colocou que você cria polêmicas, né? Então, e tiveram vários casos aqui que a gente citou, né? Como das piadas na internet, como do jogador, etc. e tal. Mas acho, sinto aqui você tratando isso tudo muito bem. Você guarda mágoas? Posso falar para você uma coisa? Eu tenho mais de 60 anos. Nada me surpreende mais. Agora, eu tenho direito de gostar ou não. Agora, se pisar no meu calo, não vai ficar assim. Porque é um país sem respeito, né? Aqui não existe respeito. Aqui não existe bom dia, aqui não existe boa tarde, aqui não existe. Você está sentado no banco, chega uma senhora, você dá o lugar para ela para sentar em você. Agora eu vou ficar só a gente jogando pedra no meu telhado? Não, se pisar errado no meu calo, pode acontecer, seja qualquer um. Vai ter volta na hora. Pode ter certeza disso. Eu não penso duas vezes. Como foi a sua experiência como comentarista esportivo? Ótimo, maravilhoso, e éramos até para fazer um contrato. Não fizemos, que eu estava... Eu já estou até pensando em sair do futebol e trabalhar no futebol mesmo, como comentarista, ou ir para a política. Eu fui sondado no outro dia, a coisa me atentou e eu estou fazendo minha cabeça. Então, eu estou resolvendo alguns problemas de saúde meu para resolver, para eu entrar numa situação dessa, porque foi como eu falei para você, o futebol já não está me atentando mais. Até por causa disso mesmo que você falou aí. Eu assumi o Vasco, tirei o Vasco. Talvez eu seja o treinador que mais conquistei. Se eu não for o primeiro, eu sou o segundo, com certeza. Com certeza. E aconteceu umas coisas que eu, sinceramente, isso não é deixou magoado, é coisa que eu já não aceito mais. É um negócio que não tem nada a ver. Então, de repente, eu vou dar um tempo de um lado e vou para o outro. E na política, qual seria a sua pretensão? E, rapaz, tem tanta coisa. Primeiro, preciso conversar com meus universitários. Mas, sei lá, cara, tem tanta coisa feia nessa política, principalmente precisa entrar algumas pessoas sérias aí, né? Para pelo menos para fazer alguma coisa. Alguma coisa tem que ser feita. Alguma coisa. Esse desejo de mudança você pretende colocar também como comentarista esportivo? O que você também acha dos atuais que estão aí trabalhando? Deixa eu ficar calado que é melhor. Eu vejo uma coisa na vida. O futebol é a única profissão que às vezes você não jogou nenhuma pelada, não sabe fazer meia dúzia de embaixada. E o cara fala pra caramba, mas fala muito, é um filósofo. O cara não sabe fazer meia dúzia de embaixada, nunca jogou uma pelada, nunca deu uma volta olímpica, nunca viu um treino meu, nunca viu uma palestra. Então eu não sou um comentarista de futebol, sou um comentarista de resultados. Você acha que esse fato dos jogadores não estarem jogando juntos é um fator determinante para a seleção brasileira estar onde está? Porque, por exemplo, a gente vê seleções passadas que a base vinha do Flamengo, vinha do Santos, vinha do Botafogo, e hoje em dia não tem mais essa prática. Você acha que isso é um fator determinante, por exemplo? Não é determinante, mas é um fator que, com certeza, dá uns 40%. Porque antigamente, eu vi seleção, era o time do Vasco. Um exemplo, tinha o Bellini, o Orlando, o Vavá, o Paulinho. Isso aí já falei quatro. Eu vi a equipe do Botafogo com Gerson, com Jair, com Paulo César,
Nilton Santos, enfim, a equipe do Santos era a base, né? Pelé e companhia, Edu e Coutinho, Clodoaldo, Zito e vai embora. A do Flamengo também, da seleção de 82, né? Era a base, quer dizer. Então você juntava três ou quatro aqui, três ou quatro, juntava, era a base da seleção. Mas hoje o jogador é vendido muito cedo. Joel, você que passou por vários times, treinador pode ter time? Você pode revelar o seu? Meu time? Posso. Qual? Quer saber mesmo? Claro. Ah, tá curiosa ela, hein? Eu sou Laria. Ah, não. Sabe por quê? Você vai entender por que eu falo isso. Todos os clubes que eu passei têm uma história. De um campeonato, de como a coisa começou, de como a coisa terminou. Se eu, dentro do meu ímpeto, falar assim, ah, eu gosto mais desse ou daquele, eu não vou estar sendo justo com o clube, com os jogadores e comigo mesmo. Você não imagina o que é ganhar um título, você fazer um time, formar um time, treinar um time, desde você começa a treinar lá em Petrópolis, Teresópolis, como eu já fui várias vezes, outros lugares que nós fomos, e armar um time, é esse jogador, é esse, é esse, é esse, é esse, é esse. E você terminar no Maracanã, casa cheia, e seu time ser campeão. Então isso para mim, isso vale muito. Então eu tive os dois lados da moeda, principalmente das equipes que eu trabalhei mais, que foi no Vasco e no Flamengo. Eu já tirei os dois de situações que ninguém acreditava mais. E hoje eu tenho a gratidão dos torcedores. É isso é que marca na minha vida. Como é que eu posso ter a gratidão dos torcedores e falar assim, não, eu, é esse ou aquele, então eu prefiro ser onde foi a minha raiz, onde eu comecei a andar, a Olaria. E a carreira de ator de comercial, tem futuro? Olha, até me surpreendeu, porque o meu melhor comercial, na realidade, foi de um refrigerante. Você viu, não? You and people. Chá comigo. Leite, ele quer saber se your dog have a fome. That's so cute. E aquele comercial foi o comercial que ganhou o prêmio de melhor comercial do ano. Olha só, do nada foi o melhor comercial. Falei, pô, isso é bom pra caramba fazer, pô. O que você espera do futuro? Olha, eu só tenho que agradecer, sabia? Eu acho que a vida, em tudo aquilo que eu fiz, foi muito generosa. Eu não sei se eu mereci isso tudo. Eu não sei. Já aconteceram algumas outras, mas eu tô pensando, estou cuidando da minha saúde, coisa que eu não cuidei há muitos anos. E uma bateria riou, um pneu está furado, umas coisas todas eu tenho que trocar. Mas quando passar essa fase, eu vou ver, ou eu vou... Foi como eu falei para você, ou você comentarista de futebol, ou vou entrar na política, não sei. Bom, vamos aguardar as cenas dos próximos capítulos, não é isso? E o meu livro, né? Meu livro vai sair. Ah, e o livro, então. Joel, foi um prazer estar aqui prazer conversando nosso. Com você. Você é uma simpatia. Você vê armada mesmo, hein? Vim armada, vim sabendo eu senti. Tudo. E com chicote tudo. Posso me despedir em inglês com você? Depende. Thank you very much. Thank you. Obrigada.